Order. Peço licença a você que o RN1 está acompanhado, pois nesta matéria, como cordelista, vou declamar. Não quero melodia, nem besteira escrever. Eu quero poder dizer, viva a divina poesia. Poetas e escritores e um encontro de encantar, inspirando crianças e adolescentes que da LBV gostam de participar. Sou o Christian, estou aqui desde 6 anos e tenho 14. É importante estudar o cordel, pois é um grande louvor poder descobrir mais sobre a nossa cultura. Quando somos crianças, aprendemos a super-heróis desenhar. Quero saber, Maria Clara, se uma xilogravura de nós você consegue desenrolar. Eu vou tentar, mas quando eu era criança, eu fazia bonecas e super-heróis. E eu aprendi na LBV a fazer xilografia, falar um pouco do nosso Nordeste. Ou seja, aumenta seu orgulho de fazer parte dessa região. É. A gente sempre recebe na casa do cordel alunos, vem nas escolas. Então, com certeza que todos têm cara de poeta. Se não for poeta, mas vai ser artista plástico, vai ser cantista, pintor, compositor, porque esse é um grande incentivo para a garotada. E você que nos acompanha, um poeta pode ser. Fique atento ao conselho que esse compositor vai te dizer. Com certeza, todos nós podemos ser artistas e vamos cantar, né? Compor e cantar. Simbora! Nem que eu queria ter você comigo agora, pegar na tua mão e caminhar pela beira do mar, ficar contigo e dar um beijo em tua boca, sentir o teu amor nessa dormida. Porque a vida precisa de arte, de literatura, precisa, assim, da riqueza que a gente tem no Nordeste, no Cordel, com a xilografia.